Eu sei que tem muita polêmica, tem muita decepção, mas tem muita esperança também. Eu acho que a gente tem que procurar o lado cheio do copo. Acho que as empresas trouxeram muitos avanços aqui, muitas discussões. A gente está no lançamento da Visão 2050. Nós, como Bolsa, fizemos também a nossa parte. Lançamos dois produtos, vamos dizer, né? O Relate e Explique para relatório de sustentabilidade, o Agreement de Bolsas Mundiais, o Declaration, Natural Capital Declaration. Ou seja, eu acho que a gente avançou. É claro que a gente sempre quer avançar mais e realmente o tempo urge. Mas eu penso que se a gente olhar o lado cheio do copo, é mais fácil você caminhar para frente. Se você olha o lado vazio do copo, é mais provável que você vá retroceder um pouquinho. Então, parabéns ao Rio, acho que foi bem organizado, com os problemas naturais de uma mega conferência, mas parabéns ao Rio, parabéns à sociedade civil, parabéns a instituições como o CDP, que estão aqui presentes, estão fazendo o seu papel e estão ajudando também nesse progresso.